Barry, mi nome è Steve Scalona, un giocatore di selezione di Aruba. Ora sto vedendo Ulana back, però con double feeling, perché passo AVB all'ago, uno dei nostri migliori bons coach con il nostro Yegimak Mei, Bai. E sei di aver con e comunicazione con l'altro team contro J, e non ho trattato un mese un fichon con il nostro bons coach. Anto sei stato un dei main reason che ha deciso di tomare il ritiro. Che man, yeah, mi ha fatto un pari punto con la nostra palabra mas trempang e aiera. Mi ha detto che il vice forseter qualta Lisanne Bessling. Noi abbiamo un meeting con il mainte trempang che man qualta aiera. Noi abbiamo un meeting con il quella acclara turco su una tour su punto non unda e mes comunicazione tratta on start. Ante sei ela menciona e scrive turcos na un persona de investir. E sei ta Ursel Arends, qua woki no ta funciona mas de investir, nan a sake fe investir, per nan a pusha turcos riba je, ku nan ta bisa ku dor di Ursel Arends e comunicacion ku e bons coach na investir, no ta vata full completo. Paso, e bons coach ta vata comunica supos ku Ursel Arends, anto Ursel Arends no ta vata comunica ku e vice voorzitter, of voorzitter, pa asina nan bin na un arreglo. Pero ela si full su tour su punto nan y forse qualta Daikok tambia bin der bait tambia papi meunko. No sta un bon feeling di gesperaxi di meeting ko ta tin mainta. No sa pensa mane conto si. E si se aite problema no solo asi op e bin na un solution. Pero pa anoche no sa spreka pa bin ke bon coach tambia der bait pa wa con no sta baia se sei. Pero ora nos aspreca setor di anoche, ibo un mes un día cual Lisander abisa ku elo baitei personalmente ku full e vestir e da presenta paso e bons coach di nos abin ku yen kru pa laga mostra ki con e comunicacion an tratata ke men Lisander ku dike of a mi ta bai bisu un palabra ya mi nota conden ke sai pesai tin double feeling pero nan agaya nos din nos cara ku anoche nan lobini pero ora no sabin ke proof ribanan nan na presenta ante sei tota un di momento nan ku no sabisa ku e bestur ki nota club paso nan ta bisa nan ta gaya nos din nos cara e un adonan futur e un adonan novo ku abise conjo Eta mostra buona, anche un fusion non c'è mai di lanti, però con despes riba ora non si spreca il settore che non ha presentato, non sta mani, alright. E sei notata la intenzione di portare, però non lo abbiamo presentato, perché non sappiamo che proof che non ha ganato di una scara. Anche sei notata il point che tu riunga donna a walkie di un mal feeling about il vestito e hopiamo che non lagano spons coach vai. Mijn naam is Raymond Baten, ik ben middenvelder van het Arubaans elftal. We hebben de wedstrijden tegen Barbados gespeeld, dat is nu afgelopen. We hebben heel veel potentie in onze groep zitten qua spelers, qua kwaliteit. Maar als ik zie wat ik de afgelopen weken heb meegemaakt met het bestuur van de AVB, ja, dat kan hier niet. Het gaat ten koste van het hele eiland, het voetbal op het hele eiland, de jeugd, de toekomst. Er zit totaal geen structuur in. De mensen die nu in de top van het bestuur zitten van de AVB, noem ik Richard Dijkhoff op, Lisander Besseling. Die mensen die moeten eruit. Ik zal jullie een voorbeeld geven van gisteravond. We hebben een gesprek gehad waarin aangegeven is dat het bestuur compleet achter onze bondscoach Giovanni Franke staat. Waarin zij graag met hem een gesprek zouden willen aangaan op de dag om eruit te komen, zodat de bondscoach 100% kan functioneren zoals hij dat graag zou willen. We hebben om 7 uur de afspraak gemaakt om te gaan praten met de selectie, met het bestuur en de bondscoach. Om 7 uur waren we op de afgesproken plek om te gaan praten. Om 7 uur was er geen bestuur. Dat geeft alleen al aan hoeveel respect, dus helemaal geen respect, er is voor onze bondscoach. We hebben nu een man die ons beter kan maken, ons verder kan helpen, die het Arubaans voetbal op de kaart kan zetten, zodat wij de top 100 kunnen ingaan. Alleen het bestuur werkt niet mee. Ze reizen, ze doen maar wat. We kunnen het moeilijk beschuldigen, maar ze leven eigenlijk niet voor het voetbal van het Arubaans elftal. Ze doen niks. Ze
Ze zitten daar alleen maar en ze verkloten eigenlijk alles. Ik ben een half Arubaan, mijn vader is hier geboren en getogen. Mijn moeder is Nederlands. Maar de mensen die 100% Arubaan zijn, hier geboren, getogen zijn, die hebben geen hart voor hun eigen eiland. Ik wil vooruit met de Arubaanse elftal. En daarvoor hebben we gewoon de juiste mensen nodig. De mensen die nu in het bestuur zitten, de president en de vicepresident, zijn leugenaars. Ze houden iedereen voor de gek. Ze moeten eruit, opdonderen, wegwezen. Tijd voor een nieuwe stap. Goedemiddag, mijn naam is Gregor Breinburg, speler van NEC, Eredivisie. En als nieuwkomer wil ik ook wat zeggen. Ik ben, het is mijn eerste keer dat ik met de selectie van Aruba speel. Het is mijn debuut. Het was een mooi debuut. Ik ben trots dat ik voor Aruba mocht spelen. En ik hoop dat hier nog een vervolg aankomt. En mijn ervaring met de selectie was dat het, ja, we speelden een wedstrijd tegen Barbados. Maar onderling hadden we ook nog een wedstrijd tegen AVB. En dat zag je ook. En dat heeft ons wel geraakt. Je zag dat de spelers daaronder leden. En dat we niet echt konden focussen op de wedstrijd tegen Barbados. En de voorbereiding van ons was ook niet echt goed. Want ik heb de jongens maar 2 weken gezien en ik heb maar 4 dagen met ze getraind. Dus voor mij was alles nieuw. En dus vandaar dat de wedstrijd anders is verlopen dan we hadden verwacht. Als we een betere voorbereiding hadden, was het waarschijnlijk veel beter gekomen. Want zoals Barbados ging 6 weken op trainingskamp. Wij 2 weken en daarvan hebben wij 4 dagen met elkaar getraind. En we waren veel aan het reizen en nogmaals, ik zeg, er moet verandering in komen. Want Aruba is een land in opkomst, een voetballand in opkomst. Je ziet het, ze zijn gestegen op de ranglijst. Iedereen heeft er hard voor gewerkt. Waar Aruba voor een paar jaar geleden was, daar moeten die naar terug. We moeten uit de put opstaan. Kijk maar naar Curaçao. Curaçao leeft echt nu daarvoor. Ze hebben de 3e ronde behaald. En ze willen echt alles doen om in de pool vast te komen. Dus daar moet Aruba ook naar leven. Ik was nog iets vergeten te zeggen. Ik wil Jeff Lobes bedanken. Ursel Arends en Giovanni Franke voor hun steun, voor hun moeite en voor hun hart voor Aruba. Dankjewel. Buon tardi. Mi che comincia con agradeci e prensa di e chance con nos maniera un selection team pa bisa algo anto palaga palaga e pubblico sa algo. Nos comincia algo caba o picosa worda pubblicada in e corrant anto opi di e cos nan nota true. Era da paturi na pa na mes nesta wak. Na kibanda nan ta of ta kinan kire kuta true of no. Pero amike bisa poso algo. Mika bisa di antemano ku no sa komisa algo, no pa nos mes mer un grupo, no paso nosa perdidos wega. Paso eta mas anjo, eta mas grande. Eta nosa komisa algo pa pa e futuro di e futebol di Aruba. E tapa e futuro selecionan. Panam po aprovecha di un mejor estrutura dentro di AVB. E sei te unico che nos quer. Anto nos manera intero un grupo te spero che sei lotta co e bon coach qui Giovanni Franca. Co de nosso opinion da mejor bon coach com Aruba, Tabatim e Kutim. Nossa espera de futuro e o que dá. Para que o futebol na Aruba cresça. Então, e costa com nosso papo com o AVB, o bestuur, com o vice-presidente, então o presidente. Mas nós estávamos aqui um par de pontos com nós que era papo com não. O que coisa passa. Ano tras ano, anto a volta, nós queremos que tenha um bom momento para nós, para nós explicar um par de coisas, de nossa banda, nosso ponto de vista. Ayer, nosso papo com Nan, para não ter coisa que está clara, ayer, esse estava na manhã, na noite, nós estávamos tendo um meeting, junto com o Bonscope, inteiro grupo, com nós, era um grupo. Turene Tabatei, vice-president Abini, então o presidente Mesa chega lá, 40 minutos. Vou pijamar Mesa, pero, essa é a maneira de entrar de AVB, então essa é um de nos pontos, não, Tabatei.
Anto riba e momento mais grande para nós por enfrentar nang também por enfrentar nós com cos nang com punta nang de nang banda uma chega lá assim lá de outra não chega anto o picos de empresa mesmo vou de publicar matando dor de mesmo um vice presidente bom ora bota ali esse bom e seguro ora bossa com e bestuur tá bossa com nanta hanyo com turta riba Ursul Arends anto nós me deram um grupo que visa com nota sina passou Ursul Arends tá é único com a sted nós fi e prome momento ele traz roupa duro mesmo para nós anto avô dorgo ela traz duro para nós porta ela faz um par de fault porta assim pero sempre tava para su amor de futebol na rua anto avô não que toma é amor anto use anto pisa bolso mané público que algo malo tá turta riba je pero nota sina que remi anto ami como capitão de grupo aqui anto como é boss de seleção aqui por avisa que nós está 100% trai é Bonsco Giovanni Franca e trai Ursul Arends anto Maduro bosso exemplo cava anto bosso mestra DCD que bosso tá ganha de é maneira de tra de AVB machadão contar meu nome é Eric Abdul porteiro de SV Dakota também porteiro de seleção. Eu tenho um pouco de seleção. Então, eu tenho visto que eu comecei de scratch com a seleção aqui. 2 anos passados, nós vim com reto, um treinador novo, Giovanni Franca. E Giovanni Franca, tu é um treinador que está contente com ele. Giovanni Franca está Pep Guardiola, of tudo, coach tão bom que tem no mundo, mas de Aruba mesmo. E se um bastidor não está valorando um coach assim, sei que algo não está bom e a visão está diferente de nosso treinador. Aí era. Giovanni Franca, as abin com reunião, tem uma reunião com o bestur, setor. Nós turta em ansinta, setor tabati, nenhum de bestur não tem. Teruel vice-presidente, Lisander Besseling, que bisa mainta, que não tem importar que hora, não lotei, para zoar para dar respeito que o Giovanni merece, para zoar que para Giovanni Franca que era bom coach. Um costo nos que como seleção está, que o Giovanni Franca que era nos bom coach. Pero Giovanni Franca, abisa tem 2 opções, off. Meneer Dijkhoff está buscando een trainer novo. Of Giovanni Franca está aqui de trainer. Maar com bestuur totalmente novo. E tem gente de bestuur que está traindo duro para a AVB. E não está guardando valorar. Para não guardar criticar solamente. E sei que algo não está bom. Me sabe que tem 2 bandas de medalha sempre. E nós temos 12 bandas de medalha. E a gente tem a banda de Giovanni Franca. Se Giovanni Franca não sigue a seleção aqui. Você vai ter uma possibilidade com a seleção aqui um pouquinho para dentro outro e até a Aruba em último lugar back de uma FIFA ranking. Bom dia, meu nome é François Cruz, eu conheci como Pancho. Eu jogo futebol aqui na Aruba para SV Estrela. E mané você vai ano, stay away para promover nosso suporte na nossa companheira na Holanda, que também é bimbo crítica. E vou dar prioridade para nós estar suporte nos bons coaches que é Giovanni Franken. Está um treinador que para o melhor, para o futebol de Aruba, é o melhor candidato. É um guy que não somente é um bom coach de futebol, mas é um guy que é sahopi, é aconselhado, é poner a pensar sobre outra de vida em geral, sobre outro futebol. E me notei para defender, para mim passou, para a metade da seleção, mas para Aruba em geral, para futebol, passou a mim mesmo. Eu também segui meu estúdio não? E provavelmente está quitado meu último compromisso com a Aruba por Lupo. Mas me quer para guia outro muito, não? Maneira de guiar-me, maneira ela ajudar-me nos últimos 2 anos. Não? E a mim está sutras, e nos turta sutras. E nos quer para a VBA fazer o todo possível para que seja um bom coach. Para sobre nós vai um bom coach, mas Giovanni Beck. E se nós lagar para o se nós lagar para lá nós, nós não vamos ir back. O motivo que eu trabalho de top pronto e bom sabe hoje é tinha tempo que gana de bem back depois de lo que está passando dentro. Então, em anos que a gente mostrou suporte para Giovanni
turende de sutras y también trece aclaración un poco aclaración de lo que pasa el último día nan onde cu agora bisa cu ta cierto miembro nan de AFB mesa aconsejanos butanos forzanos by media cual no te verá no está tan a Barbados después de huega no se bula mainta ando no se bem arriba arriba medio nan social arriba Facebook con tin hopi crítica arriba nos riba nós como um ador, riba um ador na cabine de Holanda, ajuda nós, riba bons coach e nossa bisa é membro na nossa confia que nós que trazer nos banda, nós que defender nos mesmos, nossa boa crítica. Então, e não, até depois, nós reunimos com a AFB, qual primeira união vai a medida sublime, tu renda está de riba um ponto, que tu renda está de focus riba um ponto, que está para queda com o bons coach. E para bem união e para se ter diferença de opinião não vai resolver e nós vai de acordo com esse aí mas passa desculpa também o coisa vai agora melhorar já vou para adiante, pero mané dia a seguir ataque na começa agora lançar riba membro não de AVB que net não merece crítica não tá indo não que ainda tem ainda foto para um trabalho contar botar fit tá ele para ajudar na qualquer momento na hora de temporada na de compromisso de seleção só e tá difícil para bem e papia over de bestir que tá consistir de voluntário que ajudava, pero tá mais difícil para parar na banda e wak gente não haja crítica, gente não merece crítica, haja crítica, então e não nossa bisa já a mim que tá dizendo também que tá mac mei é membro não que tá agora crítica não merece, não sempre tem para nós não tem para escutar tu nos dolor não e nós temos nossa saliava com para defender não e nós meta não tá para atacar, pero para três estamos working, pero ataque não guarda lançar e nós temos para defender nos bons coach e certo membro da diretiva e nós uma dona que vem reforçar nos de Holanda, então isso aí tá o que nós queremos trazer lá, obrigado.